Olá! A receita de hoje algumas pessoas talvez já conheçam e outras não. As pessoas que já viram essa receita na internet talvez tenham visto essa receita com outro nome: bolinho low carb, bolo keto, bolinho do Dr. Souto, bolinho cetogênico do Dr. Souto. Enfim, ele é um quebra-galho para quem faz dieta low carb. Eu não faço dieta low carb, mas eu adoro esse bolinho. Mas para você que quer perder peso, mas não abre mão de um bolinho, eu sugiro que você assista esse vídeo. Já vai dando o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho e ajude o canal a crescer, clicando no link do Apoia-se aqui embaixo na caixa de descrição do vídeo. Vamos lá para a receita? Vem comigo! Quebre um ovo. Misture com 2 colheres de sopa de creme de leite. Duas colheres de sopa de coco ralado não adoçado. 15 gotas de adoçante. Você pode colocar xilitol ou algum outro adoçante que você preferir. Se você quiser, você pode colocar um pouquinho de essência de coco, mas esse é opcional. E 1 colher de café de fermento químico. Você pode usar uma xícara grande como essa, inclusive você pode colocar os ingredientes dentro dela e bater nela mesmo. Eu prefiro usar 2 ramequins para ficar mais bonitinho. Leve ao micro-ondas por 2 minutos e 20 segundos. Se você gostou da receita, conta pra mim, escreva um comentário aqui embaixo e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Um beijo pra todo mundo e aproveite bem o seu dia!